Bem-vindo a mais um vídeo inspirador em nosso canal. Hoje, mergulharemos em uma das parábolas mais tocantes e significativas da Bíblia, a história do filho pródigo, presente no Evangelho de Lucas, capítulo 15, versículos 11 a 32. Antes de começarmos, gostaria de pedir a vocês que deixem aquele like generoso, pois isso nos ajuda a alcançar mais pessoas com mensagens edificantes como essa. É crucial que vocês acompanhem cada detalhe desta história atentamente, pois ela carrega consigo lições poderosas sobre arrependimento, perdão e amor incondicional. Ao entendermos profundamente o significado dessa parábola, somos capazes de aplicar seus ensinamentos em nossas próprias vidas, transformando-nos em pessoas melhores e mais compassivas. Portanto, convido a todos vocês a se envolverem completamente neste vídeo, abrindo seus corações e mentes para absorverem cada palavra e reflexão. Vamos juntos explorar a importância do perdão, da reconciliação e da graça divina, presentes na comovente história do filho pródigo. Oportunidades como esta são preciosas e podem nos conduzir a uma jornada de crescimento espiritual e emocional. Então, não percam nenhum detalhe. Certo homem tinha dois filhos. O mais novo disse ao seu pai: "Pai, quero a minha parte da herança." Assim, ele repartiu sua propriedade entre eles. Poucos dias depois, o filho mais novo reuniu tudo o que tinha, partiu para um país distante e lá desperdiçou tudo o que era seu, vivendo irresponsavelmente. Depois de ter gasto tudo, houve uma grande fome naquela região, e ele começou a passar necessidade. Então foi empregar-se com um dos cidadãos daquele país, que o mandou para o seu campo a fim de cuidar de porcos. Ele desejava encher o estômago com as vagens de alfarrobeira que os porcos comiam, mas ninguém lhe dava nada. Caindo em si, ele disse: "Quantos empregados de meu pai têm comida de sobra, e eu aqui, morrendo de fome? Vou voltar para meu pai e dizer-lhe: Pai, pequei contra o céu e contra ti. Não sou mais digno de ser chamado teu filho. Trata-me como um dos teus empregados." Então ele se levantou e foi para seu pai. Estando ainda longe, seu pai o viu e, cheio de compaixão, correu para seu filho e o abraçou e beijou. O filho lhe disse: "Pai, pequei contra o céu e contra ti. Não sou mais digno de ser chamado teu filho." Mas o pai disse aos seus servos: "Depressa, tragam a melhor roupa e vistam nele. Coloquem um anel em seu dedo e calçados em seus pés. Tragam um novilho gordo e matem-no. Vamos fazer uma festa e alegrar-nos. Pois este meu filho estava morto e voltou à vida, estava perdido e foi encontrado." E começaram a festejar. Enquanto isso, o filho mais velho estava no campo. Quando se aproximou da casa, ouviu a música e a dança. Então chamou um dos servos e perguntou-lhe o que estava acontecendo. O servo respondeu: "Seu irmão voltou, e seu pai mandou matar o novilho gordo, porque o recebeu de volta são e salvo." O irmão mais velho ficou indignado e não quis entrar. Então seu pai saiu e insistiu com ele. Mas ele respondeu ao pai: "Olha, todos esses anos tenho trabalhado como um escravo ao teu serviço e nunca desobedeci às tuas ordens. Mas tu nunca me deste nem mesmo um cabrito para eu festejar com os meus amigos. Mas, quando chegou esse teu filho, que esbanjou os teus bens com prostitutas, matas para ele o novilho gordo." "Meu filho", disse o pai, "você está sempre comigo, e tudo o que tenho é seu. Mas nós tínhamos que festejar e alegrar-nos, porque este seu irmão estava morto e voltou à vida, estava perdido e foi encontrado." Vamos ver agora como podemos aplicar a mensagem dessa parábola em nossas vidas. A mensagem da parábola do filho pródigo nos convida a refletir sobre alguns aspectos importantes em nossas vidas. Reconhecer nossos erros e arrepender-se. Assim como o filho pródigo, todos nós cometemos erros e nos afastamos do caminho certo em algum momento. Essa parábola nos ensina a reconhecer nossas falhas, arrepender-nos sinceramente e buscar reconciliação. Aceitar o perdão de Deus. A parábola nos mostra que Deus está sempre disposto a nos perdoar, independentemente do que tenhamos feito. Devemos aprender a aceitar esse perdão e não carregar o peso do arrependimento e da culpa. Ser compassivo com os outros. Assim como o pai da parábola, devemos ser compassivos e acolhedores com aqueles que erraram e estão buscando uma nova chance. Em vez de julgar ou rejeitar, devemos mostrar amor e compreensão, ajudando-os em sua caminhada de volta.
Evitar o orgulho e autossuficiência. O filho mais velho da parábola representa o orgulho e autossuficiência. Devemos aprender a evitar essas atitudes, reconhecendo que todos somos falíveis e dependentes da graça de Deus. Não devemos nos sentir superiores aos outros, mas sim humildes e dispostos a estender a mão. Celebrar a reconciliação e a restauração. A parábola termina com uma grande festa para celebrar o retorno do filho perdido. Da mesma forma, devemos aprender a celebrar a reconciliação e a restauração em nossas vidas e na vida dos outros. Devemos valorizar a oportunidade de recomeçar e de experimentar a graça de Deus. A história do filho pródigo nos lembra do poder do arrependimento, do perdão e do amor incondicional que podemos encontrar em nossas relações familiares e com Deus. Obrigado por dedicar o seu tempo para assistir este vídeo inspirador sobre a parábola do filho pródigo. Espero sinceramente que as mensagens de perdão, amor e reconciliação tenham tocado seu coração, assim como tocaram o meu. Agora, gostaria de pedir um último favor: compartilhem este vídeo com seus amigos e familiares. Ao compartilhar essa mensagem de esperança e compaixão, você tem o poder de impactar positivamente a vida de outras pessoas. Juntos, podemos espalhar essas poderosas lições e fazer do mundo um lugar mais amoroso e compassivo. E não se esqueça de ficar atento ao próximo vídeo que vai aparecer na tela. Tenho certeza de que será igualmente inspirador e enriquecedor. Até lá, continuemos juntos nessa jornada de crescimento e reflexão. Obrigado mais uma vez e até breve. Que Deus te abençoe.